Passa na passarela. O mundo é bela. Menina, passarela. Seu corpo prova que é arrasamento. Mudança de vento. Faz cheiro de espera. É tudo pela vez. Passou, casa caiu. A pele é carioca, mas é da cor do Brasil. Eu vou negar seu pinto, mas quando você me deu fora, faz o tempo passa, o mundo gira, o mundo é uma bola. Pintei o meu cabelo, me valorizei. Entrei na academia, eu levantei. Dei a volta pro cine e hoje te mostrei. Meu novo namorado tá... Minha filha, tu acha que eu vou perder tempo de ir lavar roupa? Não, não. Olha, e outra coisa, essa mulher tava falando o quê do Bado Bambu? Tava falando que era, só iria se enterrar da minha filha. Ela tava falando mal. Não presta, não. O Bado Bambu não presta. Minha filha, primeiro, amanhã eu vou pra lá porque vai ter Mrs. Sheldon. Eita, Mrs. Sheldon. Mrs. Sheldon, eu gosto. E outra coisa, o menino do som não soltou a música, mas tudo bem. E outra coisa, eu gosto do Bado Bambu. Olha,
deixa eu te contar uma coisa. Ontem eu fui pro bar do Bambu. Menina, aí comecei a dançar com o Coroa. O Coroa pegou, chegou assim e disse: ei, linda! Aí eu olhei logo mesmo, porque eu sabia. Ei, linda? Linda não foi com você, não? Não, sim, minha filha. Só tinha eu ontem lá no bar do Bambu. Eu fui a única cliente. Aí eu olhei, né? Aí comecei, ele disse: vamos dançar? Eu digo: bora! Aí comecei a dançar com ele. Eu dancei. Minha filha, eu dancei. Agora esse homem cutucava meu cu e puxava. Eu cutucava e puxava. Quando eu acabei de dançar com ele, meu cu tava nas costas. Dancei que sou a porra. Aí ele disse: ei, minha filha, vamos acabar a noite no motel? Eita. Eu digo: bora! Aí ele chegou no motel e disse assim: olha, tu já fizesse 69? Eu digo: olha, isso foi um palavrão pra você, viu? Ele disse: menina, 69, 69, é uma posição. Eu digo: nunca fiz, não. Aí ele disse: vamos experimentar? Eu digo: bora. Aí ele pegou, me deitou pra cá e se deitou pra lá. Minha filha, esse homem botou os cunhão na minha cara. Eu digo: meu Deus, o que é isso? Dois ouriços. Começou, né? Ele começou a mexer lá embaixo, ele tava uma coisa tão boa. E eu viajando, de repente, minha filha, esse homem peidou. Eu digo: meu Deus, o que é isso? Deve fazer parte do 69, deixei pra lá. Aí continuou. Daqui a pouco esse homem peidou de novo. Eu digo: não, meu filho. E ele tava com o cu aqui na minha frente. Eu digo: ei! Você tá pensando o quê? Me respeite. Você tá pensando que eu vou aguentar os outros 67? Vamos embora. Peguei. Vamos embora, minha filha. Olha aqui! E fecha teu cu preto. Não sei se é assim. Não é o cu, não. É o braço também. Olha, bate meu cu é tudo. Juninha, tu fica com o vizinho sair, que eu vou embora, que eu tenho que fazer umas coisas lá em casa. Ei! Oi. Tu já tomaste alguma coisa hoje? Não. Então vai tomar no cu. Vai, vai, coisa ruim, vai pra longe de mim. Arriou, arriou, arriou. Arriou com tua cara, tu fica... Não, não apaga agora não, que não acabou não. Mulher, o bar do Bambu é tão bom, rapaz. Tu tá falando mal do povo do bar do Bambu. Lá, as bebidas é tudo barata, as comidas é barata. É tudo na barata, assim, a pessoa não chegar lá, mulher. Olha, tá fodida, eu vou indo embora. Tchau! Mas, menina, só que... Ei, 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 acaba não. Lutinha, eu. Quando tu morrer triste, tu vai virar capim. A vaca vai te comer. O que é que tem aquela menina que tava aqui? A vaca vai te comer, presta atenção. Tu vai virar capim, a vaca vai te comer, vai te cagar. E eu vou passar por tu e vou dizer: Lurdinha, tu não mudasse nada.